Belezas, oi meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal, eu sou a Cris Oliveira dos Santos e hoje, lindeza, eu vim aqui contar pra vocês qual a lente de contato que eu tô usando, tá? Várias pessoas mandaram mensagem no Instagram, pergunta, Cris, qual a lente você tá usando? Me fala qual que é e aí eu vim explicar um pouquinho pra vocês, tá bom? Então, lindezas, peço pra quem não é inscrito pra que se inscreva no botãozinho vermelho aqui embaixo, tá? Se inscreve no canal, curte o vídeo, comenta, compartilha e me siga lá no Instagram, que é Cris Oliveira dos Santos. Lindezas, eu até fiz uns apontamentos aqui para explicar para vocês, tá? Antes de comprar essa lente que eu tô usando atual, eu comprei uma outra. Eu comprei todas na Neolentes, tá? E é um site bem famoso aqui na internet. E eu comprei lá, a primeira lente que eu comprei foi da Solótica Hydracolor, tá? Da cor Mel. Gente, eu vou botar aqui no cantinho uma fotinha de como ficou. Não gostei, não achei legal, custou o valor de R$ 75,90 cada lente. Por quê? As lentes não são vendidas por pares não, tá? Você compra, vendida a unidade, tá? Então as duas lentes custou R$ 151,80, tá? E a cor Mel, ela era uma cor bem diferente, porque eu já usei lente há muito tempo atrás e a cor Mel era exatamente Mel. Esse Mel dessa marca aqui, Solótica Hydracolor, não tinha nada a ver com Mel, ficou muito estranho, ficou bem artificial, eu não gostei, tá? E ela era de grau, tá? E era uma lente anual. As lentes de contato, elas são, você pode comprar elas diária, quinzenal, mensal ou anual. As duas que eu comprei foi anual, tá? Aí como eu não gostei dessa lente da Solótica, eu comprei, pesquisei bastante, aí eu vi que tinha uma lente muito bonita, muito natural, que é a Natural Vision anual, tá? A que eu comprei e a cor é a bronze, que é a cor que eu uso, que vocês vão ver aí. Ela custou R$ 59,90, gente, pasme, R$ 59,90 cada uma. Foi o total de R$ 119,80, isso fora o frete, tá? E eu amei ela, uso, ela fica muito bonita, muito mesmo. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Como é que eu coloco ela, que é bem rapidinho, tá? E mostrar pra vocês que é essa aqui, que eu comprei. Natural, tá vendo? É Natural Dream, tá? Vision. Essa aqui, vem nessas caixinhas, sabe? O olho direito, o olho esquerdo. E aí você tem que ter o cuidado, né? A minha é anual, tá? Ela é um pouquinho mais cara, mas vale a pena. E tem grau, tá? Porque eu uso óculos. Né, sou míope. Então, deixa eu mostrar pra vocês aqui. A outra eu devolvi, tá? Não fiquei não com a da Solótica, não fiquei, não gostei. E assim, incomodava muito. Essa daqui é bem confortável, eu fico o dia todo se eu quiser, tá? Deixa eu abrir aqui os dois pra vocês verem a cor dela no... Uma coisa, olha que linda que ela é. Ai, meu Deus, a aguinha vai cair. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela é assim, tá vendo? Tá caindo líquidozinho, gente. Meu Deus do céu, pessoa louca. E deixa eu mostrar aqui uma coisa pra vocês que eu esqueci. Elas vêm assim, ó. Eu guardei as embalagenzinhas pra mostrar. Ela vem aqui dentro, tá? Aqui dentro, aqui é lacrado com isso aqui, tá? E a da Solótica não vem assim, vem nos vidrinhos, tá? Eu gostei muito dessa, bem natural, bem fácil de aplicar. Então, deixa eu aqui colocar pra vocês verem como é que eu uso. Eu coloco de uma forma bem prática, tá? Já está no lugar. Olha que lente linda, gente. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Olha que lindo que fica. Ó o olho sem e o olho com, tá? Eu fico vendo meio embaçado, cara, porque sou míope, né? Mas ele é bem fácil de colocar, não irrita os olhos. Deixa eu colocar outra também. Eu amei essa cor, tá? Fica bem mais próximo do meu essa daqui. E ela é uma lente bem, bem fácil de você colocar. Ela não é dura, ela é gelatinosa, assim, sabe? E bem natural. Olha aí, tá colocado, aí, olha como fica, perfeito.
perfeito, lindezas, essa lente é Dream Natural Vision, eu recomendo, tá? Colorida, ela é excelente, não incomoda nada, não irrita os olhos, você não fica embaçando, tá? A outra já ficava embaçando, essa daqui eu gostei bastante. Outra situação, lindezas, é o que é que ocorre? Eu comprei na Neolentes, achei o atendimento fantástico, fui super bem atendida, recomendo a loja, tá? Virtual. Quando eu falei que não gostei, eles pediram para mim enviar novamente a lente, que eu não havia gostado, que eu não concordei com a cor da lente. E aí eles no mesmo momento me enviaram um códigozinho, postei novamente no correio, e quando passou a análise lá, porque eu só botei no olho mesmo e vi que não tinha nada a ver, não era o que eu queria, entendeu? Então foi muito bem atendida, recomendo a Neolentes, tá? Gostei muito. E a lente de contato é essa aqui, perfeita, natural, fica super bonita. Me fala aí se você gostou, tá? Da cor da lente, eu acho que fica perfeita em pessoas negras, tá? Fica muito bonito, chama atenção, é um olho bem, né? Fica bem expressivo e combina com qualquer pessoa, tonalidade de cor, né? Até porque a gente usa o que a gente quer, né? Que combina, né? Então eu gostei, eu me senti super bem. O que importa é isso, eu me senti bem, acho que fica lindo, tá? Então fala pra mim se você já usou a Natural Vision, tá? O que é que você acha? Se você gostou, a minha com grau e também com cor, eu amei. E só tenho coisas boas pra falar, tô usando já tem uns 2 meses, não tenho nada a reclamar, muito boa mesmo, olha que linda. Fiquem com Deus, um beijão, espero que vocês gostem do vídeo, curta, comente, compartilhe, volte sempre aqui, faça um tour aqui no canal, porque tem bastante vídeo legal, tá bom? Um beijo!